Essa loja é um espetáculo à parte. Eu estou aqui na Up Store, tem produtos realmente diferenciados para você, para o seu dia a dia, para a sua decoração ou até mesmo para você presentear. Agora, para o seu verão ficar ainda mais completo com produtos de qualidade, eu separei aqui uma linha completa de coolers. São várias estampas para você escolher e também diversos tamanhos. Tem para 80, 24 e 12 latas. E o legal é que é um produto realmente de qualidade, resistente ao sol e também evita aquele cheirinho desagradável. Venha conhecer, está com preço excelente. Agora tem mais para mostrar para você. Vem comigo, porque olha, para o seu bar ou para você presentear, tem essa linha também bem diferenciada. Aqui, a caixa organizadora de bebidas, tem porta-copos de vários tamanhos, tem aqui também o balde para colocar gelo e algumas bebidas, tem o porta-guardanapo, olha só que legal, gente, isso, de altíssima qualidade. Tem também a bandeja giratória, copos aqui diferenciados, bandejas, então venha conhecer de pertinho essa linha e muitos outros produtos que só a Up Store oferece para você, tá? Aqui na loja 10 do Alpha Shopping, o telefone é 4195-7654, o seu verão com qualidade, muito bem decorado, é com a Up Store, você vai se surpreender com essa loja, tenho certeza disso.